Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Como as pessoas que me seguem sabem que eu pretendia morar dentro de uma Kombi, até gravei alguns vídeos atrás e mostrei nós arrumando a Kombi tá ali, tá? Só que eu tirei a placa solar dela e coloquei na casa, e a Kombi agora a gente só usa para os passeios fim de semana. Aconteceram algumas coisas e nós não podemos mais ir fazer aquele sonho, aquele projeto de morar dentro da Kombi. Então mudamos para o Espírito Santo e estamos construindo uma casa. Estamos construindo, eu, meu marido, nossos filhos, estamos construindo com nossas mãozinhas, tá? E a parte dos móveis estão ficando por minha conta. Eu estou aprendendo um novo talento, desculpem pela falha. Estou aprendendo um novo talento e, como vocês podem ver, estou mexendo com madeiras. Aqui eu deixei para mostrar aqui, ó, que esse aqui, na hora que a minha parafusadeira para de funcionar e eu tenho que parar os trabalhinhos de parafusar, aí eu ontem comecei a fazer isso aqui, ó, que vai ser um porta shampoo, porta coisas para colocar no banheiro. Essas madeiras ali eram assim, ó. Madeiras que eu achei na rua e tô usando. Essa tabinha bonitinha aqui, toda lixadinha, já lisinha, ainda não está envernizada. Ela era assim, ó, que eu achei na rua. E isso aqui é estrado de cama que eu vou cortar para poder fazer mais trabalhinhos também. E eu estou fazendo um guarda-roupa. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho o guarda-roupa que eu estou fazendo. Aqui eu estou mostrando para vocês os materiais que eu uso. Eu uso uma serra tico-tico. Não vou fazer marca de nada. Eu uso uma serra tico-tico, uma esmerilhadeira e uma, ai, Makita. Na verdade, nem sei. Eu uso esse troço aqui, todo mundo sabe o que é. Tá vendo? Eu uso essa serra aí e também uso parafusadeira. Uso esses bracinhos aqui para segurar as madeiras. Uso esse tipo de lixa, uso esse tipo de lixa e uso isso aqui para desbastar quando é madeira que tá muito suja. Eu usei isso aqui. Agora eu vou dar um pause no vídeo e vou lá dentro mostrar o guarda-roupa. E aqui é o primeiro guarda-roupa que eu fiz, que eu estou aprendendo. Esse aqui eu considero como teste mesmo, ó. Foi o primeiro, né? E ele ficou assim, né? A parte de dentro dele ali ainda falta tampar aquela parte. Na parte de dentro, esse aí é só para pendurar roupas. Só roupas com cabide. Ainda falta pôr uma tábua ali em cima. Aqui nesse cantinho eu vou mostrar para vocês. E a minha menina linda te ganhou 3 bebês e fofos. Assim, mamãe mudou de cidade, mas não parou de resgatar os bichinhos, não. Não parou de resgatar esses anjos, não. Então aqui estão meus 3 anjinhos que eu resgatei essa fofura aqui. E agora eu vou lá no outro quarto mostrar o outro guarda-roupa. Aqui é o outro quarto. E esse é o outro guarda-roupa. Essas tábuas das laterais aqui eu comprei. São tábuas de pinos. Elas são de 10 centímetros, porque ficava mais barato comprar as tábuas de 10 centímetros do que as de 30. Então eu comprei. Aqui tem 3, 4, 5 tábuas para esse lado, 5 para o lado de lá. E as outras aqui de dentro são retalhos de tábuas que eu achei na rua e fui lixando e criando. Ali foi onde eu criei o lugar para colocar, estender roupa. Esse guarda-roupa aqui, por enquanto, vai ser dividido entre meu filho e minha filha. E aí, essa parte alta é dele, já que ele tem 1,90 m, né? Então, essa parte de cima é a parte dele. Aí, eu fiz essa divisão na parte de cima. E a parte de baixo, eu fiz esses coisinhos aqui para pendurar roupa. Isso aqui era coisa de guarda-roupa, só que ele mexia, né? No outro guarda-roupa. E aqui eu parafusei eles. Então minha filha vai pendurar os cabides aqui e as roupas vão ficar ali, ó. Aí essa tabinha ali, eu vou colocar ela aqui
E aqui no meio é onde vai ficar para colocar as coisinhas que as moças gostam de colocar. Maquiagem, esmalte, coisas de cabelo. E deste outro lado aqui também é para pendurar roupa. E, ó, eu estou fazendo ainda. Tá? Deixa eu chegar mais longe para olhar. Estão vendo que a parede em volta ainda está de tijolo, porque nós estamos começando tudo de novo e construindo uma casa nova. Ó. Ah, o fundo do guarda-roupa ainda vai ser pintado de branco, tá? Ali nós passamos só... Ah, uma camada de alguma coisa que eu não me lembro o nome. E vou voltar lá pra fora e mostrar mais coisinhas. Bem, então é isso, pessoal. Esse vídeo era só pra dar um alô e dizer que eu vou voltar a postar vídeos. No momento não vou postar vídeos de artesanato, nem da Kombi. Vou mostrar quando eu estiver passeando, porque aqui nós vamos fazer passeios. E mostrar os meus novos artesanatos, os meus novos trabalhos, né? Que eu estou fazendo para nossa casa. Olha esse. Esse vai virar um porta-shampoo, porta-condicionador. Vai ser colocado lá no banheiro, ó. Para vocês terem uma ideia de como ele vai ficar. E também vou fazer um mais ou menos nesse estilo, para fazer aqueles de colocar a garrafa de café ali, o coador e fazer o café. Chama... É coador de café mesmo, só que é de madeira que eu vou fazer. Eu vi na casa de um pessoal e achei muito interessante. Então é isso, vamos continuar. Sempre, como eu digo, agradecendo por todas as coisas, agradecendo... pelas coisas boas, pelas coisas ruins. As coisas ruins que acontecem têm um motivo para acontecer. Nós não sabemos o motivo pelo qual acontecem as coisas ruins ou um projeto que nós fizemos não deu certo. Mas um dia Deus vai explicar para nós. Nos acontecimentos do dia a dia, nós vamos sabendo por que aconteceram coisas, tá? Sejam sempre gratos. Não se esqueçam de agradecer quando acordar, ao dormir e em cada refeição, tá bom? Deus dedica muito dele para nós. Então, nós dedicarmos alguns minutinhos antes da refeição, alguns minutinhos antes de dormir, ao acordar, para agradecer a Deus por mais um dia. Então, por favor, não se esqueçam, tá? Beijos, Deus abençoe a todos.